Live Excel, estúdio maravilhoso, tem convidado especial, tem o show dos sonhos com a Dani Cassu, tem a barbearia para cortar seu cabelo de grátis. Ah, tem a maquiagem infantil e a pintura solidária. Que festa maravilhosa, venha com os amigos, com a família curtir e se divertir. É Votorantim, a maior festa junina da América Latina.